Voltei atrás, eu acho. Volta. Que... Meu Deus, que bicho feio, Cizio! E aí, galera, tem coisa que fala, é o Igor! E aqui é o Cizio e o Dog Day, nós somos os pandas! E o Igor, eu não sei se vocês perceberam, mas eu escutei um barulho tremendo vindo de lá da sala! Isso, eu escutei um barulho muito forte e eu tenho certeza que deve ter sido algum vilão! Quem vai lá ver? O Dog Day, claro, ele é o único aqui que late, morde. Eu sou um cachorro, ué. É, então, você consegue dar uma dentada, morder! É verdade. E ainda mais, você era amiguinho de todos os outros Smiley Creatures, então você pode conversar com eles também, caso for algum deles, né? Então vamos observar o que será que tá acontecendo naquela sala. Gente, já deixa o like aí, meta de 1000 likes. Meta de 1000 likes. Pois aposto que não é, hein? O que será que tá acontecendo? O que tem? Que foi, Dog Day? Que foi? Você se olhou no espelho? O que foi? Conta. Uma aranha? Pior que isso. O Hug? A Mummy Legs? Mummy Legs, é. Smiley Critics? A cara do Igo? O quê? Ai, meu Deus, o que será que ele tá vindo então? Vamos lá ver. Vamos ver, galera. Deixa o like, meta de 1000 likes. Sangue de Jesus Cristo tem poder! Olha isso! A professora Miss Daylight invadiu a nossa casa novamente, Igor! Novamente? E ela tá se olhando ali no espelho, ela tá pra... Ela tá segurando alguma coisa também ali. O que será que... McDonald's do Smiley Critters, eu nunca tinha visto um. Eu também não. O que será que tem dentro? Fiquei curioso agora. Será que ela... Não, não queira comer, eu posso ter que ter já coisa ruim, meu filho, você é doido, ué? Você vai morrer, Dog Day. Não come essas coisas não, menino. Olha isso, gente. Ela tá segurando. O que será que tem ali dentro? Parece que tem muita coisa ali, né? Olha isso, gente. Agora. O que será que vai acontecer, gente do céu? Você tá com fome, Dog Day? Você tem certeza que você quer pegar aquele McDonald's? Eu também. Será que tem batata frita? Ah, eu quero batata. Será que tem hambúrguer? Ai, Jesus do céu, se tiver alguma coisa, eu vou comer tudo! Não, não vai comer sozinho, não, é que também tá aqui, né? É, mas é, deixa vocês comer primeiro. Se acontecer alguma coisa ruim, aí eu não como. Se acontecer alguma coisa não, boa, aí eu como. Não, primeiro, você gosta de comer comida assim. Ai, vamos lá. Deixa ela deixar aquele negócio ali primeiro em algum lugar. Quando ela deixar, aí a gente aproveita pra pegar. O que é que ela tá fazendo? Ela tá jogando a mofada do Sonic no chão. Ok. Que esquisito. Vamos lá. Peraí, parece que ela vai deitar em algum lugar. Ela vai deitar ali. É a oportunidade que a gente tem de pegar o McLunch. Que sério? Isso. É mais rápido, olha isso. Vai, aproveita que ela dormiu. Isso, vai. Boa, porra. E ela tá dormindo, gente do céu. Será que ela vai acordar? Eu vou fazer o seguinte, a gente vai ver o que tem dentro desse McDonald's e logo em seguida a gente vai tentar capturar ela e ver se tem mais alguma coisa dentro dela que ela tá escondendo. Vai, vamos lá. Será que tem aqui? Isso, a gente vai usar essa corda pra poder amarrar ela depois. O que será que ela tá escondendo dentro desse McLunch feliz, gente? Eu tô muito curioso. É comida? Eu não sei, galera, fica até o final do vídeo pra saber. Basta frita. O que é? Bombom? Chocolate? Gente... Ah! Esse quê? É o boneco! O boneco do Hug Verde! Eu não gosto desse boneco fedorento, não. Que será que tem aí mais dentro? Gente do céu, eu tô muito curioso. Tem comida, eu quero comida, Dog Day! Só tem bicho aí, é? Rosa, biscoito. Hug Rosa! Será que tem um milkshake aí? Gente do céu, os bonequinhos do... Isso é um dado tranquilizante que ela queria usar pra poder jogar na gente e a gente dormir. Eu tenho certeza absoluta, Igor. Eu tenho certeza absoluta que ela queria fazer isso esse tempo todo. Ainda bem que a gente pegou, hein?
E da minha cor vermelha. Será que esse daqui era pra mim especialmente? Eu acho que era. Meu Deus, eu vou guardar isso aqui no bolso agora. Gente, eu tô perplexado com ela. Sim. Ela é muito feita de boca mesmo. E é isso, tem mais... Tem mais hugs dentro do McDonald's. Que maluca! Tem quatro agora. Gente do céu, quantos hugs tem aí dentro? Que foi que você tem mais alguma coisa que você encontrou aí, Dog Day? Gente, o que será que o Dog Day encontrou dentro desse McLan? Jesus, batata nojo. Frita! Isso não é batata frita, em formato de minhocas! Que nojo. Olha aqui, olha, amarelinha, em formato de minhoca. É porque é batata frita diferente. Igo, experimenta! Deve ser um novo modelo de batata frita! Aí eu experimento então, você é muito medroso. Toma aqui, eu experimento. Você é medroso, cis o quê? Isso aí é nojento. Isso aí, ketchup, isso aqui é vermelho. E isso aqui é batata, isso aqui tá em formato de Cheetos. Olha isso, aqui é a cor. Não é. Deixa eu sentir o cheiro. Caraca, que porra! Eu falei que isso não era o que você tava pensando. Isso não é batata frita, não. Não é. Nojo. Nojento demais, não é? Vamos agora capturar ela. Ela deve ter acordado, eu acho. Você deve estar dormindo ainda, né? Vamos lá. Agora a gente vai tentar descobrir o que é que tem dentro dela, gente. E eu tive uma ideia melhor, Que tal de a gente remover a máscara dela? Eu tenho certeza absoluta. Se a gente remover a máscara dela, a gente vai descobrir a verdadeira identidade dela, né, Dog Day? Vamos lá. Meu Deus, você quer tirar a máscara do Dog bicho também? Você é muito corajoso. Você vai na frente. Toma. Ah, isso. Toma. Cuidado, vocês andam devagar. A gente vai tirar a máscara dela. Vai, vai. A gente amarra as mãos dela ali. E a gente vai tirar a máscara dela. E ver qual que é o verdadeiro rosto dela agora mesmo. Isso, vai. Pronto. Estão preparados, galera? Vou remover a máscara dela e a gente vai descobrir agora qual o verdadeiro rosto da professora malvada. Gente, chegou a hora. Vocês estão preparados? Estamos, né? Mas eu não sei se eu vou ter coragem de fazer isso. O que será que tem debaixo desse rosto dela, dessa máscara? Ai, eu não sei não, Cisinho. Se ela acordar bem na hora e querer matar a gente. O quê? Eu tô com medo. O quê? Ah, verdade. Boa. Boa, pronto. Agora vai dormir agora. Pronto, agora não vai acordar tão cedo. Boa, Dog Day. Boa. Como assim? Como isso é possível? Oh, ela tem outro rosto por baixo. Bizarro. Oh, parece até você quando acorda aí, meu bicho. Bizarro, Cis, é muito assustador. Gente, o Igor, você se inspirou nada pra ter esse seu rosto? Não, olha o zoião, que olho gigante. Céu. Que bicho, parece um titã. Ai, vou sair daqui, eu tô com medo. Vamos embora daqui. Vamos sair daqui, meu que bicho feio, Cis. Isso. É muito bizarro. Isso, tipo... É muito bizarro. Eu tô traumatizado. Tá pistou. Pra cada vídeo. Desastre, precisa desse bicho. Gente do céu, eu tô com medo. Eu também, Cis, é muito aterrorizante. Isso. Agora eu não vou conseguir dormir mais. Também não. Imagina que eu tô 3 horas da manhã. Cis, que barulho. Cis, que barulho é esse? Sai daí, sai daí. Ela tá aí atrás, eu acho. Que porta. Que. Meu Deus, que bicho feio, Cis! Deixa o like, mais de 1000 likes, inscreve no canal. Conseguimos tirar a máscara dela, mas agora ela ficou mais curiosa. Verdade, Cis, verdade. Falou, gente. A roxa dela ali, ai. Descobrimos a verdadeira história dela. Verdade.